Ó, bagulho doido. Vou no toque da tradicional Hornet Poet, na garupa loura de vestido azul royal. Bonito eu jamais, dinheiro é um macete. Se for pra chover as notas, nós é temporal. Quando ficou escasso, eu fui num improviso. Não conheci fracasso, mas prejuízo sim. Confesso que o declínio mexeu com meu juízo. Após estabilizar, a nave estou assim. Mais louco do que o meu normal, que já era ser louco. Dupliquei as doses de loucura e atitude. As damas faz gostoso, quer casar em poço foco. Quero todas elas querendo que eu mude. Mais louco do que o meu normal, que já era ser louco. Dupliquei as doses de loucura e atitude. As Bora pro rolê. Quase caímos na saída, gurizada. Ei, errei o pé ali e quase caí. Estamos indo pra ali, pra uma rua fechada que tem ali. E vamos botar as naves pra correr. Vai ter arrancadão sim. Bora! Marcha! Marcha, gurizada. Tô chegando aqui no cantão aqui. Dá uma olhada ali como é que tá. Tá gravando. Tá gravando. Vamos ver a MT-03 da pau na Kawasaki daqui a pouco. E vai, daqui a pouquinho eu gravo. Chegando aqui no cantão. Tá fechado, mas nós invadimos.
Eita pega, já afundou já. Acho que vai ficar. Entra, tinha carro ali, só não sei onde. Lá pelo outro lado, tem que dobrar ali. Ah, mas não se ligou. Chegamos de volta aqui na cidade. A Kawasaki Ninja 400, Phaser 250, Twister 250. Temos uma MT-03 também, daqui a pouquinho vai passar aí, como vocês estão me vendo. Uma R3 está no rolê também. E tem uma moranguinha aqui também, fazendo encostado com elas. Temos umas arrancadas legal, vou ver se boto os vídeos aí um a um pra vocês depois. É isso. Baita rolezinho. Ah, nem vi quem é que passou ali. Vou dar um rolezinho aqui, depois vou estar se reunindo de novo lá com o grupo. E a MT-03, essa 03, a R3 aí. Ah não, tem uma CB500 também. CB500 tá aqui atrás, aqui vai passar agora. Vocês vão dar uma olhadinha na... Ah, aqui é CB500. E esse foi feito no rolê. Pera aí. Não, queimando? Aqui tá queimando largada! Ei, saiu na frente e busquei ainda, hein? 2-0. Pau na outra Factor! Ei, tá gravando aí, não tem erro. Ei, gravou? Gravado? Tá gravado? Tá gravado. O Cláudio é meu filho! Não, é filho, é filho. Hã? Não, eu tava desengatado, não vi. Fala, gurizada. Final do domingão. Aqui de Moranguinho. Que moto sensacional, hein? Teve corrida assim com a Moranguinho. Não tinha corrido lá toda tarde lá pra fora. Acabei correndo agora no final do dia com ela. Essa moto não decepciona. Apesar de não estar tudo certo. Ela não decepciona. Só agradecer a Deus pela vida, pela família, pelo emprego, pelo dinheiro, pelo sucesso, pela saúde. E é isso, cara, pela família, pelos amigos. Ah, tive um baita domingo mesmo, assim, ó, sem palavras. Sem palavras, só gente boa. Baita fim de semana muito bem aproveitado. Com a minha família perto também. E é isso, infelizmente aí a única coisa de errado que teve foi que acabei perdendo um amigo das motos, inclusive, grupo de moto. E é isso daí, meu. Assim como a gente tá aqui hoje curtindo esse baita rolê.
esse baita rolê. Amanhã a gente pode não estar aqui mais. Então é isso, pessoal. Vivam, aproveitem cada momentinho e vão ser felizes do jeito de vocês. Fechou? Uma boa noite, bom dia ou boa tarde, vai depender do horário que vocês olharem aí. E se cuidem e sejam felizes. Vai, CC46, se inscrevam aí no meu canal, deixem aquele like. Ó, bagulho doido. Vou no toque da tradicional Hornet Poet, na garupa loura de vestido azul royal. Bonito eu jamais, dinheiro é um macete. Se for pra chover as notas, nós é temporal. Quando ficou escasso, eu fui num improviso. Não conheci fracasso, mas prejuízo sim. Confesso que o declínio mexeu com meu juízo. Após estabilizar, a nave estou assim.